Estamos no momento de segundo encontro do território Ayamu, que é essa união, né, dessa diversidade de vários povos, né, que estão entre três grandes blocos de territórios indígenas no extremo, né, norte, tanto do Pará, o Amazonas, né, Roraima. A gente conhece um pouco da região, né, porque são povos, apesar de ser recebendo denominações diferentes, todos somos parentes, né? Todos somos parte do Yana. Esses pedacinhos que existem, que sobraram da nossa região, elas são muito ricas em biodiversidade, também de povos e de línguas e de costumes, né? Essa construção, dessa concepção de território Ayamu, ela vem de uma caminhada de pelo menos uns 8 anos de construção do plano de gestão territorial e ambiental de todas essas terras, que vem procurando pensar a gestão territorial de forma ampliada, uma vez que essas terras são todas emendadas entre si. Elas formam um grande complexo territorial cercado de áreas protegidas e próximos a outras terras indígenas vizinhas, porque fazem parte de um grande corredor de povos de língua caribe. Como surgiu esse nome do Ayamu? Caribe que fala, né? Que chama, é mesmo nome dos objetos, principalmente jabuti. Os Waiwai chamam Ayamu, os carianas chamam Ayamu, nós chamamos o Ayamu também. Ah, porque é assim, o jabuti, ela é resistente. Ela não desiste por facilmente. Ela resiste a vários dias sem tomar água, sem se alimentar. Mesmo caindo uma árvore em cima dela, ela fica ali até que ela consegue sair. Há um território do povo resistente na luta, né? Principalmente quando se trata de interesse comum de todos. É uma oportunidade única nesse encontro que os habitantes desse mesmo território possam estar reunidos pelo menos uma vez por ano, várias atividades paralelas, todas se somando para se definir como vai ser implementada essa governança. Houve uma oficina de jovens comunicadores para pensarem como eles vão atuar na comunicação tanto interna do território quanto externa. As mulheres também dessas várias regiões, já que esse território é tão amplo, elas não conseguem se ver com muita frequência. Do ponto de vista ambiental, um bloco coeso, maciço de áreas, né, que garante inclusive as nascentes interiorizadas no território, ela tem um impacto de gestão ecológica muito maior, muito superior. Nós temos vários riscos de ameaças, invasões territoriais, relatos de garimpos em algumas localidades, empreendedores, principalmente do ramo de pesca esportiva, que ingressam nesse território, que utilizam ele sem autorização dos próprios índios. O que está sendo falado nesse encontro é a importância de que todas as decisões que afetem o território Ayamu sejam tomadas em conjunto. Por esse conselho que hoje, no último dia do encontro, foi indicado, aprovado e empossado. Então a gente fecha esse encontro com 19 representantes desse território que compõem o seu conselho executivo. A mensagem que nós, povos indígenas do território Ayamu, deixamos aqui a toda a humanidade
é de que é necessário que cada um assuma seu papel, seu compromisso, de que a demarcação de territórios indígenas é uma única forma de garantir que a vida de todos esteja protegida. Porque são nos territórios indígenas que estão os grandes rios, a floresta, o equilíbrio do ar que todo mundo respira. E vamos pela demarcação de territórios indígenas, que é esse que é o plano principal para salvar o mundo. Encontro, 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 Guayamón.